Estamos aqui diretamente da Toca dos Guarais com Tiago, meu querido amigo Tiago. Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Tudo bom. Você está preparando esse caminhão? É mais um caminhão que entra na frota, né? Qual é o trabalho que você, logicamente, vai desempenhar com ele? Vai transportar. Já está na cara, é o que você vai transportar? Transportar cana de açúcar. Cana de açúcar. Você pretende ir para alguma usina da região? Algum engenho, algum fornecedor? Rapaz, a expectativa é a usina lá em Amaragi, Campo Belo. Campo Belo, Amaragi. Aí, a rapaziada de Amaragi, aquele abraço. Destacando meu amigo J. Silva. Papa Mike, J. Silva, lá de Amaragi. Vai o meu abraço especial para você, viu, Amaragi, viu, J. Silva? E aí, Tiago, também você gostaria de destacar quem mandando o seu abraço, o seu alô todo especial aqui dos Guarais? Um abraço ali lá para João do Forro, que roda lá em Amaragi. Muito bem, quem mais? Tem Mararroba. Mararroba, quem mais? Tem outros e outros lá, que agora não vem na memória não. A rapaziada do Cuca, Sinho, Mário. Meu amigo Sinho Barrufada. Barrufada, Sinho Barrufada. Por que escutaram esse nome dele? Sinho Barrufada. Ele gosta de barrufar muito. Ele barrufa três vezes no espaço enquanto a marcha está na posição neutra, né? Duas embreagens e três barrufadas. Pois é. Aí mais um prestígio aqui aos Guarais Canavieiro. Credi Móveis Novo Lar, em qualquer praça, o melhor preço. Alô, alô, Carlos Leão, aquele abraço. Filma ali os outros Guará ali. Vamos ficar bravo, né?